Boa noite, pessoal. Como eu tinha prometido para o Moisés e para o Mário, que eu ia fazer um vídeo do segundo retegido da bomba engenhosa do Faldone, vou tentar fazer, vou ver se consigo passar a explicação. Conforme explica, se começa por trás da cola sobre dois. Atrás da cola, baixo 2, sobre 2, baixo 1, sobre 1, baixo 1, sai para fora. E entra novamente sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 1, sobre 2, baixo 1, está escondido aqui. Sai para fora. Entra novamente sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 1, sobre 2, baixo 1, que está escondido. Sai para fora. Entra novamente sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 1. Sai para fora. Entra novamente sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 1, sai para fora. Entra novamente. Sobre 2, baixo 2, sobre 3, baixo 2, sobre 2, baixo 1, que está escondido aqui embaixo. Aqui. Sai para fora e entra novamente. Sobre 2, baixo 2. Sobre 3, baixo 2, sobre 2, baixo 1, que está escondido aqui, tem que buscar ele. Sai para fora. Entra novamente, sobre 2, baixo 2. Sobre 1, baixo 1, sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 1, que está escondido aqui embaixo. Sai para fora, entra novamente, sobre 2, baixo 2. Sobre 2, baixo 1.
Perdão, é sobre 2 baixo 2 sobre 1 baixo 1. Sobre 2 baixo 2. Sobre 2 baixo 1 que está escondido aqui. Sai para fora, entra novamente. Sobre 2, baixo 2, sobre 2, baixo 1, sobre 2, baixo 2. Sobre 2, baixo 1. Sai para fora. Entra novamente. Sobre 2, baixo 2. Sobre 2, baixo 1. Sobre 2, baixo 2. Sobre 2, baixo 1, que está escondido aqui embaixo. Sai para fora. Entra novamente. Sobre 2, baixo 3. Sobre 2, baixo 1. Sobre 2, baixo 2. Sobre 2, baixo 1. Está escondido aqui embaixo. Aqui tem que buscar ele para fora aqui. Gostaria de ter feito com tempo só, mas como não vai dar, vou ter que botar outro aqui para poder continuar. Seguimos então, saímos baixo 1, entramos sobre 2, baixo 3. Sobre 2, baixo 1. Sobre 2, baixo 2. Sobre 2, baixo 1. Que está escondido cá embaixo aqui. Entramos novamente, saímos baixo 1, entramos sobre 3, baixo 3. Sobre 3, 1, 2, 3, baixo 3. Sobre 2, baixo 1. Sobre 2, baixo 2.
sobre 2 baixo 1, que está escondido aqui, sobre 2 baixo 1. Entramos sobre 3 baixo 3 sobre 2 baixo 1, sobre 2 baixo 2, sobre 2 baixo 1, que está escondido aqui embaixo. Como ela dá muito borde essa bomba, ela se aperta bastante assim. É bom fazer com um recheio bem grande. Sobre 2 baixo 1, vamos para a última passada. Sobre 2 baixo 1, sobre 1 baixo 1. Sobre 1 baixo 1. Sobre 2 baixo 3, sobre 2 baixo 1. Sobre 2 baixo 2, sobre 2 baixo 2, que o primeiro é a cola. Aqui finalizamos o primeiro retegido da bomba engenhosa de Faldone, que está no livro Somente as fotos e alguma explicação mínima ali, que pouca coisa se consegue tirar. É essa aqui. Esse retegido aí, ó, é esse aqui, ó, que aparece no livro. Aqui está a bomba pronta, que é essa aqui, ó. Ó, se vocês verem, ali tá ela. Fica bonitinha, a bombinha bem boa. O retegido é esse aqui, nós saímos, finalizemos ele sobre 2 baixo 2 atrás da cola. Aqui, ó, olha como ele tá, conforme tá no livro,
está aqui. Uma boa noite a todos, obrigado por estar aí.